Nós voltamos com mais um vídeo. O que vai fazer com o Bubu? Brincando com uma velhinha de lã? Acho que ele quer fazer xixi, ele quer ir no banheiro. Faz xixi. Oh, e o barulhão? Ixi, ele tá sujo. Ele não quer. Ele não quer o quê? Você tem que tomar banho, Bubu. Você tá muito sujo. Você tava todo sujinho. Eu tô lavando o cabelo inteiro. Muito bem. Você quer osso? Sim. Peguei. Você não pode comer doce, só amanhã. É só amanhã, tá bom? Já acabou, só tem esses doces. Ih, já acabou os doces. Mas ele comeu legume e frutinha? Não! Ele não pode comer doces. Ele tá pecando. Ele pecou. Que? Ô, mamãe, ele pecou. Bubu, por isso que você fica cansadinho. Ele comeu? Não pode. Ele pegou mais um? Ixi! Ele pegou mais um que encosta? Ele pegou mais um? Mais um? Ixi, você vai ficar com dor de barriga! Viu?
Eu cheguei. O ainda tá comendo? Então o Pupu não tá comendo. Pronto. Os dentes já estão limpos. Ah, ficou todo limpinho. Agora vamos. Isso daí é para os peixinhos comerem, né? Pronto. Ele estava lendo uma revista. Isso, parece que ele não tá. Tem que levar ele. Deixa eu ver. Aqui abre em qual nível? Será que a gente tem que comprar? Não, não, aperta não. A gente não tem dinheiro pra comprar. Você então não comeu doce, né, Pupu? Não comeu mais. Então você não tem que comer. Vamos lá. Ixi, tá muito sujo. Vamos lá. Tudo rapidinho, rapidinho, rapidinho.
Nossa, tá ficando bonita a unha dele. Viu? Eu tô pintando tudo de cor. Ixi. Ih, você esqueceu. Esse já tem glitter, ficou mais brilhante. Não tem textos tão bem. Mas você pode colocar outra cor, não tem problema. Ficou bonito. Ficou lindo. Bem cheiroso agora. Agora ele está muito lindo. Nossa, mais perfume. Agora vamos sair. Para onde você vai agora, Bubu? Vamos ir para a escola. Podemos ir para a escola? Podemos. Ali tá fechado. E ali? Ali, será que dá para entrar? Tenta colocar. Deu. Ah, tá. É isso daqui. Entendi. Hoje nos de compras. Ixi. Ah, o peixinho tá sujinho, tadinho. Vamos ir nas compras. Nas compras? E aquele ali? Será o que é? Ah, olha, tem como você trocar o celular dele. Qual você quer? O branquinho e qual música? Olha, um disco voador. Acho que ele vai me pegar. Acho que não. Vamos compras. Doces não. Não sei. Ele tá me levando pros doces. Tem que comer frutinha também. Isso também? Picolé? Chega! Esse não dá. Ó, comidinha gostosa. Muitos legumes e frutas. Olha, eu acho que já tá bom de compras por hoje, não já? Mas, e isso está aqui? Esses suquinhos? E esses cafezinhos? Já tá cheio. Aí é de poção. A gente não precisa comprar poção. Tá bom. Oi. Olha. Ixi. Parece que esse não tá. Parece que não tem nada. Não dá pra mexer, só dá pra visitar. Oh, onde está ele? Ele chegou. Tchau.
Parece que não tá. Não, não dá pra colocar ele pra tomar um banhozinho. Mas parece que... Mas parece que é o quê? Eu não sei. Até o próximo vídeo.